Essa molecada não é obrigada a saber que a Dilma e eu junto, nós fizemos em 12 anos, sabe, mais universidade do que já foi feita na história desse país. Colocamos mais jovens na universidade do que já foi colocada nesse país. E geramos mais emprego do que eles geraram nesse país. Veja que absurdo, eles levaram 100 anos para colocar 3 milhões de alunos nas universidades. Nós, em 12 anos, já estamos com 7 milhões e pouco. Ou seja, em apenas 7 anos, em apenas 12 anos, nós fizemos a mesma quantidade de matrícula que eles fizeram num século.